Perfeito. Vamos para economia? Isso. Vinhetinha, por favor. Vinheta, por favor. Banco de vinhetas. Giro da economia. Pô, é legal o ouvinte mandando, né, meu? Você vê? É. E bem feito. É muito bem feito. Edgar alguma coisa que eu não consigo. Piccoli. Se depender da equipe, ninguém faz nada. Ah, muito obrigado. Ah, você sabe que... Hoje foi curtinho. Hoje foi. O Guilherme tem aquele quadro que a gente vai começar hoje para dar aquela animadinha, que é o humor requeitado. É meu e dele o quadro. Tá certo. Ó, o Morgado tá lá. Já tô lá junto. Tá lá pela comida. Eu já afundei. Muito bem. O menino tinha um cachorro chamado Tido. E ele dormia em um cesto. E um dia ele fugiu. É. Qual o nome do filme? Pô, peraí, volta, dá uma cachorro chamado Kiko. Tido. Dormia no cesto. Eu já matei. Mataram, mas não vou falar pra não estragar nada. Eu falei que era fraca. Fraca. Você ficou falando que o Emílio era burro, que ele não ia matar. Agora. O filme do Bruce Willis. É do Bruce Willis? É o sexto sentido. Aê! Sucesso, muito bem. Vamos lá. Aí tem alguma notícia também que interessa a muitos dessa mesa, viu, Zuzu? Pois né? Tem uma pílula que foi lançada no Reino Unido que corta a ressaca. Ah, sensacional. Funciona o seguinte: você toma uma ou duas horas antes de começar a beber, ela tem umas bactérias que decompõem o álcool em dióxido de carbono e aí não sobrecarrega o seu fígado. E além disso, tem vitamina B12. Você bebe e não fica bebaço? Você não fica com ressaca. Depois. Você acorda revigorado. Já tem essa medicação? Não, não tem. Isso aí é engove. Engove um, tome antes. Engove um, mas você tem cara de ser mais forte. Não, engove é outra coisa. Não, não, é outra coisa. Essa é nova tecnologia. É nova tecnologia. Enfim, fizeram lá... Essa é que nem o Ervic. É nova. Nanotecnologia. Claro. Fizeram lá... A pílula chama Miracle. E aí tinha lá pra pessoa comprar só 30... pílulas, que é uma caixinha por pessoa. Esgotou no primeiro dia e agora já não tem mais estoque. Isso é na Inglaterra? Isso na Inglaterra. Custa R$200. Reino Unido. R$200. Eu acho que vocês vão trazer essa notícia do Boris Johnson. Notícia boa. Calma, já a gente Boris vai falar Johnson do... daqui a pouco. E aí, hoje, que a gente fica falando muito da economia macro, mas hoje eu queria perguntar e responder, claro, no melhor estilo Superman. Exatamente. Porque eu sei que ninguém saberá essa. Por que um carro desvaloriza tanto? Você pegar um carro na concessionária, der uma voltinha, já era. Você perde mais de 10%. Pergunta fantástica. Essa é a questão de hoje. Sine qua non. O que acontece? Akerlof, prêmio Nobel em economia, foi agraciado por conta deste trabalho. Por que o carro desvaloriza tanto? O que ele fala? Ele fala assim, quando você compra algo novo, principalmente de um carro, algo que tenha mecânica, você tem dois tipos de carro. Um que vem no micado, começa a dar problema, e o outro não. Quando o carro é zero, a chance de vir micado é uma chance histórica que ninguém sabe. Ah, 0,2%. Mas quando o cara vende o carro... Talvez ele percebeu que o carro veio... Com algum defeito. Ele sabe e você não sabe. E o cara não vai te falar. Ele pode falar, não, é que eu cheguei em casa e vi que a cor é ruim, ou meu filho não gostou da cor, ou a esposa não gostou, ou o marido não gostou, tanto faz. Só que na hora de vender, o cara fala, estou vendendo porque eu preciso de dinheiro, porque eu não gostei da cor. O comprador não sabe. Ao não saber, ele penaliza supondo... Que tem algum mico. Alguma mico tem. Aí eu me lembrei que eu estava em Hong Kong, minha irmã morou em Hong Kong e eu fui visitar. E aí, em Hong Kong, como em vários outros lugares da região, você tem produtos que tem tanto verdadeiro como cópias muito similares. Sim. Bolsa, era um relógio que tinha me pedido. Aí eu tinha dois, eram iguais. Aí o original custava, sei lá, 1.000 e o similar custava, sei lá, 50. O que eu fiz? O quê? Comprei o similar. Por quê? Porque o de 1.000 eu não sabia se era verdadeiro.
Já sim. O de 50 eu tinha certeza que era falso. Similar. Então, quando você tem informações assimétricas, você julga pelo pior caso. Uhum. Então, isso é uma coisa da indústria de carros. Televisores, o que começaram a fazer? Como que você mostra para o mercado que seu produto é bom? Você dá garantia. Isso. Então, você fala assim, eu vou dar uma garantia de 4 anos. Agora não tem muito mais isso, mas você lembra das Sempre Toshiba? Claro. Que os japoneses davam... Até a próxima Copa do Mundo. É que agora você nem quer ficar com a TV até a próxima Copa. Agora eu vou falar um negócio pra você, que eu já fui torneiro mecânico. Sim. Não sabia. Eu já fui metalúrgico. É verdade. Nossa. Sindicato. Se você for comprar um carro, procure comprar um carro produzido na quarta-feira. Os carros produzidos na quarta-feira são os melhores. Por quê? Tem alguma explicação? Porque a explicação está... O humor. Quarta-feira é um dia que está todo mundo bem. É. Por quê? Porque já não é... Carro de segunda-feira é uma merda. O cara tá triste. Carro de terça-feira, mais ou menos. Quarta-feira, bom. Porque o cara tem a perspectiva do final de semana e ele está bem azeitado. Ele faz muito sentido. Ele rende mais na quarta-feira. Porque na sexta ele então, também está... O carro de quarta-feira é o melhor sexta carro. Sexta ele faz correndo. Sexta-feira ele faz carro voando. Correndo. Olhando no relógio. Nem aperta direito. Não coloca o motor direito. Muito bem.